vocês vão entender o nível de amizade. Essa goiaba, a Jéssica me deu. Gente, eu não tô bem. Olha isso, meu cabelo. Isso aqui é meu cabelo, tá? Eu tirei, guardei. Guardei, tô colocando de volta. Gente, eu pareço um bebê no salão. Com essa minha mesinha. Maravilhosa. Estou apaixonada. Aguardem hoje, aqui, neste Instagram. Maravilhosa. Ó, vocês vão correr no Instagram dela, que a gente vai postar uma foto, né, Caio? A oficial vai ser lá no Insta da Lu. Depois eu vou postar no meu também, mas ao longo da semana, ao longo dos dias, ao longo da vida, né, agora.